Em 2020, aconteceu um episódio que ficou marcado na história do CSGO. O jogo entre MIBR e Chaos, onde suspeitaram em que o time da Chaos estava cheatado durante o campeonato. Esse jogo em específico contra o MIBR, aconteceu muitas jogadas suspeitas. E até hoje, não se sabe realmente se eles estavam cheatados ou não. Mas nesse vídeo, eu não vou falar sobre o que aconteceu no jogo desse dia. Mas sim por onde andam os jogadores da Chaos e o que estão fazendo hoje em dia. Então fica aí no vídeo para você saber que fim levou esses jogadores. E o vídeo de hoje está sendo patrocinado pelo K-Drop. E enquanto eu troco uma ideia com vocês, vai ficar passando aí de fundo eu abrindo algumas caixas lá no site, beleza? Caso você se interesse, o link do site vai estar na descrição e utilizando o cupom PRATAS você ganha um bônus bem da hora lá no site e também pode abrir uma caixa de graça, beleza? Bom, a Chaos era um time recém-formado. O início da org foi lá em 2018. Esse caso de possivelmente os jogadores estarem usando o cheat aconteceu lá em 2020. A line nessa época era formada pelos seguintes jogadores: Vanity, Shepa, Leaf, Jongji e o MCE, que era o coach da equipe e estava apenas completando nos campeonatos. Enfim, depois de toda essa polêmica, a org da Chaos acabou fechando as portas para o CSGO por conta da pandemia. E resumidamente foi isso que aconteceu com a org. Agora vamos falar dos players. Leaf. O jogador que na época tinha apenas 16 anos, após toda a polêmica, decidiu sair do CSGO e começar uma nova carreira no Valorant. Atualmente o Leaf tem 19 anos e joga Valorant profissionalmente pela org da Cloud9. Parece que por lá ele se deu bem e nunca foi acusado de cheatar como no CSGO. Sua saída do CSGO naquela época levantou mais suspeitas ainda de que ele tivesse cheatado naquele jogo. Mas isso não quer dizer nada, às vezes o moleque só achou melhor dar uma oportunidade para um jogo novo do que continuar no CSGO. Shepa. Com apenas 20 anos, o Shepa também decidiu largar o CSGO pouco tempo depois do Leaf, e também acabou dando uma oportunidade para o Valorant. Atualmente, o Shepa joga junto com o Leaf na org da Cloud9. Parece que os dois estão se dando muito bem por lá. Vanity. Eu nem preciso falar o que aconteceu com o Vanity, porque você já deve esperar. E sim, ele também se aposentou do CSGO junto com seus amigos e foi pro Valorant. Logo de cara, quando ele se aposentou do CSGO, ele já entrou numa org de Valorant. Mas atualmente, em 2023, ele joga pela Cloud9 juntamente com o Leaf e o Shepa. Jongji. Com 23 anos de idade, passando por cima de toda aquela polêmica, o Jongji é o único que se manteve no CSGO. E desde a sua saída da Chaos e lá pra cá, ele passou em algumas orgs de CS, como a Bad New Bears e a Party of Astronauts, acho que é assim que se pronuncia. E atualmente, ele joga por uma das orgs da EG. Eu achei bem da hora que o Jongji não desistiu da carreira do CSGO, mesmo com toda aquela polêmica, ele se manteve no jogo e continuou, e até agora tá se dando bem, mano. E o resto dos jogadores, todos fugiram, entre aspas, né, pro Valorant, mano. E bom, rapaziada, foi isso. Esse foi o destino de todos os jogadores da Chaos, daquela grande polêmica deles estarem cheatados ou não. E se você gostou desse vídeo, deixa seu like e comenta aí o que você achou, beleza? Também deixa aí no comentário se você sabia ou não se esses jogadores estavam jogando Valorant e tal. E é isso, mano. Vou ficando por aqui, tamo junto e até o próximo vídeo. Valeu!